especial, o Campeonato Mineiro Maratona Venzo 2017, 64 quilômetros, percurso completo e 44 reduzido. A natureza é especial aqui, Santana dos Montes é o nome mesmo, porque tem muito monte, muita montanha. A altimetria acumulada do percurso completo é 1.800 metros, a do reduzido 1.300, então é um percurso bastante duro, bastante exigente. E a chegada ainda é uma pitadinha com uma trilhinha de 2 km dentro do Chakra Bike Park. Kept them warm in the winter, let them frozen in the spring. My mind, how the
but they never wanna leave. Except hoje foi uma prova excelente, a gente largou num ritmo muito forte. Aí a gente selecionou um grupo ali de 5 atletas, aí aos poucos ficaram 3 e a gente foi até o final da prova. Então aqui, chegando aqui dentro do bike park aqui, nas trilhinhas, eu consegui ali passar para frente e ganhar a prova. Foi uma prova muito boa, o Felipe Avelar sempre surpreende com os percursos dele, muito bem organizada a prova dele, pontos de água, marcação. E graças a Deus eu consegui a vitória.